Olá, meus amigos de Divinópolis e região. Estamos tendo a grande felicidade de recebermos aqui no nosso gabinete em Brasília esses ilustres representantes do Complexo de Saúde São João de Deus, da cidade de Divinópolis, e que atende 54 cidades circunvizinhas. Esse complexo é importante e que precisa da nossa ajuda parlamentar, com emendas para que continue prestando um serviço à altura. Então, gostaria de agradecer o Andrés e a Elias, que estão aqui hoje, solicitando o nosso apoio para essa instituição importantíssima, para Divinópolis e para todas essas 54 cidades vizinhas, viu? Muito obrigado, André. Eu agradeço o recebimento, deputado, foi um prazer conhecê-lo. Satisfação. Estamos à disposição do senhor, porque precisava. E eu não dispenso não, viu, Elis? Vou precisar muito de vocês. Olha, viu? Muito obrigado, o carinho que o senhor recebeu, percebeu que a gente vem fazendo um bom trabalho, mas que a gente precisa modernizar a nossa instituição. E essa disponibilidade do senhor em estar nos ajudando, mesmo sendo a primeira visita, mostra o seu caráter, mostra realmente como que o senhor quer ver as coisas sendo mudadas. Tá, então a gente agradece de todo o coração e pode ter certeza que essa população de 1.300.000 pessoas vão ter o reconhecimento também. É muita gente. Então estamos juntos por Divinópolis, região, Minas e o Brasil. Igor Timo, deputado federal.